Estamos aqui na Praça do Bom Pastor, do bairro Bom Pastor, para estar falando um pouquinho sobre a 67ª edição da Corrida da Fogueira, que vai acontecer agora sábado, dia 19 de julho, com largada às 19 horas, aqui mesmo da Praça do Bom Pastor. O percurso vai estar passando pela Avenida Rio Branco, chegando até o Manuel Honório, onde vamos fazer o retorno em direção ao Bom Pastor novamente. Neste percurso a gente tem trechos de subida, portanto alguns músculos da nossa musculatura posterior serão mais requisitados. Estaremos aqui dando algumas dicas de alongamento para poder tornar o percurso um pouco mais confortável para os atletas. Vamos lá então? Para começar, vamos dar uma geral no membro superior também, subindo bem os braços, alongando, respira fundo, solta o ar, desceu, puxou o braço esquerdo, olhou por cima dos ombros, joia. Agora o lado direito, voltando, puxando o pescoço para o outro lado, soltando um pouco os ombros para trás, para frente. Vamos em direção aos pés, com os joelhos estendidos, desce bem devagar, segurou lá na pontinha dos pés, os pés mais ou menos na largura dos ombros, um passinho atrás, flexiona o joelho, puxa a pontinha do pé, na outra perna. Aqui a gente vai estar alongando todo o posterior de coxa, glúteo, que nós vamos precisar durante as subidas. Cruzou a perna, vamos fazer de conta que estamos sentando no banquinho. Aqui os glúteos vão ser bem alongados. Podemos também causar o equilíbrio com as mãos à frente. Voltou, trocou a perna, cruza, desceu, ou à frente, voltou. Agora nós vamos alongar quadríceps femoral. Puxa o pé lá atrás, segurou, aproxima o joelho dos outros, troca. Aí, para finalizar, vamos soltar um pouco dos tornozelos, girando a ponta dos pés para um lado, como se estivesse furando um buraquinho no chão, ao contrário. Outra perna, ao contrário. Gente, o legal do alongamento é estar trabalhando a flexibilidade da musculatura que vai estar mais requisitada durante a prova. Mas é importante que seja feito antes um aquecimento prévio. Nada demorado, mas que a gente possa colocar a musculatura ativa para que durante o alongamento a gente não exceda o limite da flexibilidade dos nossos músculos, ok? Uma corridinha de leve, uma caminhada de 5 a 10 minutos, creio que já seja suficiente pelo horário que vai ser a prova, às 7 da noite, onde todos já estamos ativos e já dá para poder colocar o músculo ativo para a prova.